Casarão dos Indiani, como é mais popularmente conhecido aqui no Quiririm, Museu da Imigração Italiana. E eu vou conversar com o secretário de Turismo e Cultura, Márcio Carneiro, sobre as inovações, as reformas, as coisas bacanas que estão acontecendo aqui nesse espaço. Márcio, o casarão merece esse cuidado, né? Com certeza absoluta. O casarão merece, Taubaté merece um espaço como esse, especialmente agora essa batalha que nós iniciamos em relação ao MIT. É necessário a gente começar a construir uma base que já estava construída, mas não estava bem cuidada. Então, assim como este museu, que muitos não sabem, não era museu. Né? O museu aqui de Quiririm é um museu de risicultura. E agora nós, através de uma luta grande, junto à Câmara Municipal, graças a Deus, nós conseguimos é, essa questão. Que vai nos facilitar muito. Por quê? Porque a gente não conseguia cadastrar nem no Cisem o Museu de Quiririm, porque no caso o Casarão, como você falou no início, não era museu. E a partir de hoje ele já está colocado, conforme as leis, como Museu de Imigração Italiana. José Indiani, que é um morador a qual nós prestamos homenagem. Que não foi só um dos donos da casa, mas eu acredito que foi um dos maiores cuidadores da cultura daqui de Quiririm. Então, mais do que merecido. Então, a gente iniciou esse processo de estar fazendo algumas reformas aqui em Quiririm, justamente pela sua localização e, e também pelas visitações turísticas né, que acontecem ao longo do ano, não somente na festa que ocorre no mês de abril. Márcio, você falou uma coisa muito importante, umas coisa, uma coisa que talvez o Taubatiano ainda não soubesse. Embora o casarão tivesse instalação de museu e recebesse visitação como museu, ele ainda legalmente não era museu, é isso? Exatamente. Ele não era museu, legalmente não. As pessoas falavam museu de Quiririm, englobava o casarão e mais esse galpão, vamos dizer assim, para que as pessoas possam entender melhor. O galpão era tido como museu. Museu de Risicultura, no caso. O Casarão, não. Então, agora, a partir deste ano, eu acredito que... Eu não vou me recordar a data, mas depois você puxa e coloca aí na TV, a população está vendo. Mas, desde o ano passado, nós começamos a correr entre os corredores da Câmara, é, porque, além de homenagear esse ilustre morador daqui da, da cidade, havia necessidade de estar tá transformando é, o museu em museu, né? Porque era museu no popular, mas não era museu no papel, porque só no papel que a gente consegue parcerias futuras. Então, graças a Deus, a gente conseguiu, com muita luta, muita parceria, muito envolvimento com a população, porque sempre quis colocar a Societá. societá para quem não sabe, é, uma, é, é um grupo de pessoas daqui de Quiririm que cuidam da parte cultural, da, da, daqui da, desse pedaço da cidade e a gente sempre está junto em reuniões e aí nós pensamos em estar tá fazendo algumas modificações modificações não na verdade o Cláudio para falar a verdade é manutenção é isso que eu gostaria de deixar claro também não, não foi modificação foi manutenção. Então, nós fizemos algumas manutenções para que a gente pudesse colocar ele em projetos futuros. Por exemplo, nós teremos o projeto Taubaté para taubatianos, né? onde as pessoas vão entrar no ônibus em parceria com a Universidade de Taubaté. Nós vamos estar historiadores contando a história de Taubaté, porque a gente percebe que muitos taubatianos não sabem da sua história. E eu quero colocar nesta rota aqui, Quiririm. Então foi necessário fazer tudo isso como manutenção. É isso que eu quero deixar bem, bem claro. Não foi restauro e eu acredito que foi uma reforma, mas com significado de manutenção. Porque nós não mudamos o que... que nós não mudamos nada. Nós colocamos é, manutenção daquilo que estava quebrado, que não estava funcional. Enfim. Aí ao longo da entrevista eu vou explicando melhor para você. Márcio, você me permita elucidar uma polêmica que aconteceu aí nas redes sociais para que as pessoas entendam bem. O fato do Casarão não ser tombado como museu e como patrimônio histórico, é, arquitetônico, isso permite a reforma. É isso? Não há a obrigatoriedade de restauro dos originais. É assim? Também. Também é assim. Só, Cláudia, que nós nos preocupamos e muito sim em deixar como estava. É, a gente pretende, como eu disse agora no início, fazer alguns projetos que aumentem a visitação dos museus. O museu lá do centro da cidade, nós já fizemos vários projetos onde hoje o próprio prédio não está comportando o número de visitação. Um exemplo. Nós temos ópera no museu que hoje a gente carrega mais ou menos 300 pessoas por edição. Aquele piso não comporta mais, Cláudia. Há é a necessidade de trocar aquele piso. Então, eu sei que a gente vai estar tá passando por um processo muito difícil, mas nós não estamos sozinhos. Você sabe, a TV sabe que me acompanha há muito tempo, que eu sou principalmente cultural. Depois a gente pensa no turismo. E eu penso muito no patrimônio. Agora, tem coisas que não tenho o que fazer. Infelizmente, tem coisas que não tem o que fazer. Aqui, por exemplo, no Museu do Quiririm, as meninas que trabalham aqui direto e isso eu sou, eu sou testemunha em loco, porque eu fiquei um ano como gerente. E neste um ano eu passei boa parte do tempo aqui em Quiririm, então eu pude ver as necessidades que estavam aqui do telhado da cozinha. Umas necessidades grandes, que mais chovia dentro do que fora, as madeiras estavam começando a ficar podres, é, muitos ninhos de morcego e de pombo, e a gente sabe que o xixi, né, ah, o defecto do, do, do pombo e, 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 e também do morcego, infelizmente, acaba é, corroendo as madeiras que, que algumas eram originais. Então, a gente ficou muito preocupado. É, num passado, isso não é crítica destrutiva, porque eu não estou aqui para isso, e nem faz parte da minha índole, nem da minha vida, nem quanto secretário, nem quanto pessoa. Mas foram chumbadas telhas com cimento. E essas telhas, o que, que acontece? Eu moro em roça, sou morador de roça, a gente não, não, a gente entende um pouco. Elas caminham, elas deslocam com o calor, com o vento, e aí se desalinha. O que estava que acontecendo? Foi colocado cimento, chumbado, uma na outra. Claro, que a, a telha ela é barro, ela encolhe, ela, ela expande, né? E com isso expandiu e colheu e elas começaram a trincar. Isso foi no passado. Então, ou trocava, ou trocava. Não tinha jeito. Se a gente quisesse conservar todas as outras coisas que estavam ali embaixo, a gente precisava trocar. Mas que fique muito claro que isso foi passado pelo Conselho de Patrimônio Histórico, coordenado pelo gerente que é historiador, o gerente de museu, porque a mim coube ver as necessidades, Cláudia, assim como eu sei de necessidades que nós temos em outros museus também. Como eu acabei de falar, se a gente não arrumar aquele, aquele piso do museu lá, não sei nem o que, que vai acontecer, pode acontecer acidente. E aqui os pisos estavam todos estourados, eu posso dizer por mim mesmo, porque na época que eu estava gerente eu sempre fui muito fuçado, você sabe disso. Aí houve alguns momentos que eu, eu mesmo gostaria e fiz várias vezes, junto com a Dita, que é uma funcionária nossa aqui, algumas limpezas, aonde eu cortei o meu pé uma vez, né? fui lá no pronto-socorro, porque estava todo caqueado o piso. Então por isso que eu falo, foi feita uma manutenção. Em hipótese nenhuma nós íamos permitir mexer no que era né, de fato historicamente falando. O Fernando, que é o nosso né, gerente e vamos dizer assim, diretor dessa questão, porque eu fui atrás do dinheiro, fui atrás das necessidades, fiz as reuniões que tinham que ser feitas e passei para o pro, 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 pro gerente tomar conta, porque aí é o papel dele. E eu sei que ele teve um trabalho árduo junto ao Conselho Municipal de Patrimônio. E aí, junto com uma das pessoas também, que faz parte da nossa pasta, que é o Hernani, que inclusive foi o que restaurou as pinturas de dentro do casarão. Ele estava como responsável também. Então, duas pessoas: né, um arquiteto e um historiador. E eles tomaram o cuidado de buscar. É, Alguém que fizesse a cópia dessas telhas. Então você pode ver, não é portuguesa, não é francesa, não é nada. É a cópia da telha que nós só não conseguimos usar por causa disso que eu acabei de explicar, que elas trincaram, ficaram, estouraram, infelizmente por terem sido chumbadas em épocas passadas. Então, hoje o museu está aí. Eu acho que você fez a filmagem. O museu está lindo. É, a gente, claro, tá, tem ouvido a, a, a manifestação da população. Entendo, compreendo, dou respaldo e vamos pensar no que é melhor. Mas a gente precisa pensar, ô Cláudia, num todo. Então eu compreendo perfeitamente essas questões dos grupos separados, mas nós temos que pensar nesse todo, no que pode dar de continuidade para a manutenção do espaço, porque senão fica complicado, inclusive, de preservar o que está. Fica bastante complicado. Então, eu espero que dirigentes que venham no futuro tenham essa mesma preocupação e continuem com esse processo. Porque se tivesse tido uma preocupação no passado dessa manutenção, talvez não, não teria necessidade nem de mexer no que foi mexido agora. Márcio, aproveitando o gancho dessa sua fala, é, nós tivemos acesso, inclusive aqui está no casarão para quem quiser ver fotografias do estado de abandono. Dos anos 80, por exemplo. Uhum. Né? É, não que seja justificativa, não é. Nossa intenção não é essa. Mas esse casarão, ele já esteve completamente sem telhado. Ele já esteve o, com uma, o madeiramento original apodrecido por quanto, é, pelo, a quantidade de tempo que ele ficou sem telhado. Uhum. Né? Ele teve o seu piso todo judiado, porque reboco, é, caibros telhas que foram caindo caiu no piso né no piso original então é não é não é difícil entender o que está acontecendo aqui não é? é eu entendo que determinadas pessoas talvez até com a melhor das intenções de se preservar o patrimônio no estado original é, de repente tenham alguma crítica por conta do telhado da cozinha não ser mais o original mas se você comparar o estado de abandono, inclusive nessa matéria postaremos as fotos para que as pessoas vejam que o mato cresceu, tomou conta da parede, que o telhado caiu, né? que o madeiramento caiu, por consequência caiu em cima do piso que quebrou. Enfim, é, será que é mais interessante ter o patrimônio no estado que estava nessa época ou ter o patrimônio no estado que está agora? Porque antes não se podia entrar, estava com risco de queda. Não é todo infiltrado. É, o que, que é mais bacana, né? É, é colocar na balança, não é? As fotos vão ser exibidas para que as pessoas tenham noção disso. O que, que é mais bacana? De repente você ter a cópia de um telhado ou você ter um, que, um telhado que possa cair, né, e, e machucar um visitante, enfim. Exatamente. É essa linha de pensamento, essa linha de raciocínio que você teceu agora que nós pensamos é exatamente isso e, e a gente nota também, Cláudia é algumas pessoas que aqui é uma esquina, né? Para quem não conhece é uma esquina. Então o pessoal para ali na rua do restaurante Gadioli e outra aqui na rua, na outra rua aqui. Nós temos uma porteira aqui. Então muitas dos visitantes entravam pela porteira, e tinham acesso direto à cozinha, né? E aí estava assim terrível mesmo. Terrível mesmo, nós temos fotos. Depois, até você pode estar pegando e de, de momentos assim de você olhar para cima e ver a telha. Meu Deus, vai cair na cabeça de alguém e as pessoas retornarem aos seus carros sem antes entrar para visitar o casarão, e perder essa maravilha, e perder essa essência. Porque eu acredito que Taubaté é feito de algumas subdivisões que não vem ao caso que eu estava explicando agora. E uma das divisões mais importantes que, que retrata o que é o povo taubatiano é Quiririm. Aí a essência de Taubaté. Eu, eu, eu Cláudia, por mim mesmo, eu falo para você, mas eu não estou aqui para poder tecer elogios a ninguém. É fato. Eu tenho um amor muito especial aqui, você sabe disso. Tenho amor às pessoas aqui. E foi pensando justamente nesse amor é que nós é, é, fizemos esse tipo de trabalho. E como gestor, agora, como gestor a gente vê a possibilidade disso aqui tornar um local visitado, assim, como um ponto turístico que representa o Vale do Paraíba. Porque ainda nós não temos ainda a certeza absoluta, mas a professora Lia Mariotto, ela tem uma história que ainda não foi batido, Martelo, mas ela supõe que é um dos primeiros casarões feitos de tijolo aqui no, no estado de São Paulo. No Vale do Paraíba todo. Então isso é muito importante. Né? Então o fator histórico é muito importante. A nossa intenção não é acabar com o fator histórico, muito pelo contrário, é conservar. É por isso que no começo eu usei a palavra manutenção. Nós começamos a fazer a manutenção do que naquela época dos anos 80 que você falou, foi trocado algumas coisas que já não eram originais. E aí. Nós fizemos a monetação disso. E o telhado, infelizmente, com muita dor no coração, porque se dependesse de mim, eu deixava cada telha original sim, mas não tinha condições de deixar. Nós guardamos algumas telhas. A minha intenção é estar tá trabalhando agora, se Deus quiser, o próximo passo do Conselho Municipal de Cultura, se Deus quiser, é estar montando fundo para que a gente possa ter um mais apoio financeiramente falando. E eu tenho certeza absoluta que não só um pensamento meu, mas de todos os conselheiros é de estar tá mexendo nas expografias dos nossos museus, porque Taubaté é riquíssimo, e eu gostaria de não começar lá pelo Museu Histórico, mas aqui Quiririm uma, uma, uma expografia digna, onde as pessoas, as famílias sejam valorizadas com certeza, lembradas, ilustradas da melhor maneira possível. Um exemplo agora: nós estamos tendo o Museu da Língua, lá no, no Museu Monteiro Lobato, que é o, o vulgo, o popular falando, sítio do capão amarelo. A expografia de lá está maravilhosa, se você analisar, não vai tanto dinheiro assim maravilhosa com filmes onde a pessoa clica o play ali tenho muita vontade acho que esse é o próximo passo de você estar tá, a, a própria o visitante chegar ali interagir com o museu clica, botar ali o, o dedo clicar e aparecer ah, escolher família tal família tal família indiana engadido bota ali a, os próprios familiares falando as suas famílias então é, é, eu acho que a gente precisa é, conservar o passado pensando no futuro. É isso que não é fácil. Ter esse, esse, esse limite de uma transição. Eu vou dar até mais um exemplo para você: a Flit, feira literária infantil, que agora vai ter um cunho juvenil também. Se nós colocarmos a Flit com a mesma cara que nós colocamos o ano passado, nós vamos cair, Cláudio. As crianças estão evoluindo a cada tempo. Então, se hoje a gente não tratar de videogame, se a gente não tratar dos nerds, se a gente não tratar de outras coisas HQs, não vai ter. Então, por que não colocar dentro. Um exemplo. Por que não colocar dentro. Que é o que a gente vai fazer, se Deus quiser, na Flit. Por que não colocar dentro de um videogame a história de Taubaté? Um exemplo. Então, é você tá unindo a cultura, o passado, promovendo o futuro, porque despertando interesse nas pessoas. Então, a minha vontade era despertar o um interesse. Eu tenho um pensamento. Claro que eu quero. É, é, está expandindo esse pensamento, primeiramente com os conselhos, porque hoje, graças a Deus, agora nós temos três conselhos, né? o do patrimônio, o de cultura o de turismo. Aqui em Quiririm tem os amigos do museu, que já é uma, um, um grupo independente, tem a Sociedade 30 de Abril, ou seja, a gente está fazendo reunião com todas essas pessoas para a gente poder, a partir do Museu de Quiririm, expandir essa beleza toda que é Taubaté, é essa a nossa vontade. Só que para isso a gente precisa da compreensão das pessoas, porque o, o interesse maior nosso é preservar a essência da cultura taubatiana, a essência da cultura de Quiririm, a essência do povo que veio para cá. E o, o, o que o Brasil... Deve aos italianos, é coisa que não cabe. O que cabe é a gente estar trabalhando com esse amor todo que nós temos trabalhado. Desculpa se a gente está sendo mal interpretado, mas não é essa a nossa vontade e nem o nosso trabalho. O nosso trabalho é estar preservando dentro daquilo que pode ser preservado. Lembrando Márcio que para quem não sabe a diferença de restauro e reforma, é que restauro você tem que fazer o possível e impossível para manter tudo no estado original. Só que isso cabe a patrimônios tombados, o que não é o caso, infelizmente até porque não, né? Infelizmente até, mas não é o caso do casarão dos Indiani, não é? Então, é legalmente não há o que polemizar, OK? Exatamente, mas a gente já está no processo para fazer o tombamento. Então, aquilo que eu falo, nós estamos todos no... precisava arrumar para poder tombar, vamos dizer assim. Então, a gente tem essa necessidade da conservação, mas eu não poderia conservar o que estava destruído. Então, precisou fazer a manutenção para partir de agora, mesmo porque é, a gente fala sem medo de errar que hoje, Cláudia, por causa de muitos trabalhos que vem sido feito, realizado dentro da cultura e dentro do turismo, hoje as pessoas têm um olhar diferente para turismo, para a cultura daqui da cidade de Taubaté. E nós temos que pensar nesse olhar diferente, nessa, nessa gama de, de olhos que estão sendo direcionados para nós. Ou a gente aproveita isso para crescer e conservar. Ou a, gente, ou a gente não aproveita isso e a, o bonde passa, né? a carruagem passa e a gente acaba perdendo a oportunidade de firmar algo de concreto aqui na nossa cidade, que eu tenho certeza absoluta que nós temos condições de desenvolver, é, em questão de dinheiro mesmo, eu estou falando, é, a evolução da cidade pela pasta do turismo e da cultura. Ok, muito obrigada, secretário. Obrigado.